Fala galera do canal, beleza? Aqui quem fala é o Cris, estou de volta com mais um episódio de Stellar Blade. Sejam muito bem-vindos e vamos lá continuar esse game sensacional que tá bom demais. Vamos falar com o Adam aqui pra gente dar continuidade nas missões, tanto principais quanto secundárias. Vamos lá. Eu trouxe o que você pediu. Aqui. Muito bem, Eve. Como foi o passeio pela cidade? Bom. Tudo parecia triste. É. Com tanto espaço vazio. Enfim, vamos para as terras áridas, Adam. Bom, ainda tem alguns problemas no sistema de condução do tetrápode. Então, por enquanto, a gente não vai poder ir para lá. E quando você vai estar pronto? Infelizmente, vai levar mais de um dia. Eu vou a pé na frente. Você pode usar o drone para me guiar. Quê? As terras áridas são maiores do que você pensa. Não posso ficar sentada esperando. Olha, eu quero ver as terras áridas pessoalmente. Só você mesmo, Eve. Beleza. Eu te guio com o drone. Eve! Toma cuidado! Sim, obrigada. As terras áridas são pra lá. Ok, o único caminho que tinha ali. Eve, tem uma coisa que eu não te disse. O quê? Tava precisando de uma melhoria pro drone. Vem aqui. Eu também quero ir para as terras áridas. Ou você acha que eu ia atrapalhar? Você só precisa pegar os materiais. Ela falou sobre uma melhoria, mas já fiz já as melhorias. Entendi o que ela quis dizer com isso. Ó, aqui não dá pra melhorar, mas a menina tá doida. Vamos lá. Ó, apertando pra baixo, já temos acesso a algumas coisas novas ali. Pra cá... Eu acho que quando a gente morre, aquele item que a gente comprou ativa sozinho, né? Automático. Uma viagem rápida aqui, vamos ativá-la. Legal. Ponto de exclamação é nova missão, ó. Tem uma nova missão ali na cidade? Vou pegar ela. Tinha visto ela antes. É só se ela apareceu depois, né? Que a gente concluiu a missão com o Ada. Aí desbloqueou ela. Vamos ver, a gente já tá aqui, porque se for alguma missão pra fazer lá nas Terras Áridas, a gente já faz, pô. Eu acho que é com esse cara aqui, ó. Você deve ser o anjo. Sim. Eu posso falar com você? Já não tá falando? Eu não envolveria alguém de fora nos assuntos de sentinela, mas... tô preocupado com os meus companheiros e não consigo enviar uma equipe de busca. Que houve? Como você sabe, os Neitibas são seres imprevisíveis. Não tem nada demais achar uma nova variante, desde que a gente saiba lidar com ela. Essa variante em particular apareceu recentemente nas terras áridas, então temos ficado de olho nela. Mas um grupo de batedores ainda não voltou para Zion. Uma nova variante, é? Sim, um monstro difícil. O pescoço e os ombros evoluíram e viraram armas. Te envio as coordenadas. Tem um local de armazenamento de petróleo abandonado nas terras áridas. A equipe estava naquela área. Então eu tenho que achar as sentinelas. Sim, e obrigado. Ok, ó. Nova missão.
Não, não é aqui, é pra cima. Tem outra missão aqui mais pra cima também. E aqui a gente não consegue abrir ainda, né? Não. Bom que agora o drone tá funcionando aqui, antes não tava. Ó, esse aqui tem mais uma missão. Eita. Mano, é muito cyberpunk. Eita. Gostou? Sem graça. Oxi, como assim? Sem graça. O que é isso? Pra mudar o penteado? Salão? Antes, vamos pegar essa informação aqui. Memorando de Kais, Kassim. Win, eu nunca vou te esquecer. Caraca, vamos ver o que, que é aqui. Ah. É você? Sim. Como assim, sem graça? Então você ouviu. Me desculpa se eu te ofendi, anjo. Eu não quero desculpa. Nossa. Só quis entender o que você disse. O que é esse lugar? Eu trabalho aqui, é o Salão da Gwen. Sou o Kassim, o cabeleireiro. Cabeleireiro? Eu arrumo o cabelo para a pessoa se sentir mais confiante. O seu parece ótimo, cheio de potencial. É. Mas esse potencial tá escondido agora. Por isso eu disse sem graça. É mesmo? Você acha que pode melhorar o meu cabelo? Claro. Mas eu não tenho os itens apropriados agora. Os tais coletores roubaram eles. Não posso trabalhar sem as minhas coisas. Mas provavelmente jogaram tudo fora. Aquilo não vale nada pra eles. Jogaram fora? Onde? Esse tipo de coisa costuma ir pro aterro das terras áridas. Tá bom. Eu vou procurar. Em troca, você faz o meu cabelo. Por mim, tudo bem. Preciso de 3 itens. Tesoura, secador e chapinha. Entendido. Ah, não. Vou esperar aqui, anjo. Ai, meu Deus. Mas eu tô curioso pra ver como é que ela vai ficar. Beleza, então, ó. Foi bom ter voltado aqui pra pegar essa missão aí. É, vamos ver no mapa se tem mais alguma missão aqui. Falando que tem um... uma missão de enigma ali em cima... É bem melhor agora. Com o scanner. E eu até melhorei o scanner também. Falando que tá aqui atrás. Opa, é aqui, ó. Atenção, cidadãos 2. Atenção, cidadãos. As sentinelas estão procurando possíveis residentes para o berço. Encontre a paz na segurança do berço. Conserve suas memórias e ajude a combater a falta de energia e recursos de Zion. Para evitar os rumores maliciosos de que as sentinelas estão forçando a entrada dos cidadãos do berço, possíveis residentes do berço vão se reunir com o profeta, podendo acompanhar o processo de mudança. Contamos com a participação de vocês. Nós, as sentinelas, prometemos proteger a paz de Zion com as nossas vidas. Sentinela, Capitão Mam. Mexer ali. Ah, eu não sei em que lugar que tá esse. Ah, é lá dentro.
virando aqui. Isso aqui. Ah, já tem o código? Ixi, mas que código é esse? Aqui, tédio. Será que ninguém quer brincar comigo? O que a gente vai brincar? Que tal isso? Eu vou te dar um enigma fácil e você tenta resolver. Se inserir a resposta correta no dispositivo de entrada instalado no elevador que leva até a câmera presencial, eu te dou um prêmio. Não vale ficar chutando, está bem? É claro que eu vou chutar. São 6 dígitos. Que conta é? Que conta é essa, hein? Errou! Mãe. Mas essa dica aí não é muito... Muita dica não, né? Então, os números grandes ali, né? Não dá pra saber. Nossa, mano. Que código será que é esse? Bom, galera, eu tive que verificar como é que faz esse tipo de enigma aqui. E tá escrito, ó. A solução é simples. Simplesmente multiplicar cada dupla e depois somá-la. Entendeu? É tipo um desafio de matemática. Aí o código dá 304-272. 304-272. E foi. Fácil demais. Não, não foi muito fácil, não. Beleza, vamos pegar a nossa recompensa. Acho que é mais um dinheirinho, né? É meio irregular, mas deve ajudar a entender o estado atual da cidade. A gente pega 1000 ouro e 2 bitcoin. Beleza? Vamos ver o nosso mapa? Acho o gato. Vamos achar esse gato, vai. Vamos ver. Onde tá esse gato? A gente vai virar... Não, ali não vai ter saída. Podia ter como fixar o mapinha na tela ali, né? Na HUD. Pelo menos só na cidade, né? Lá fora não precisa, mas na cidade... Acho que é por aqui. Será que ele tá por aqui? Porque no mapa, ó, eu tô bem próximo mesmo. Aqui, ó. Caraca, mano. É o gato preto da minha cliente, mas agora é um cadáver frio. Nossa, tá morto, coitado. O que eu faço? Vamos retornar lá. Tadinho, gatinho, tá morto ali. Um quadro de avisos? Então tá. Vamos ver o que tá. Ó, mais milão. A gente recupera um pouco da nossa grana. Só falta mais duas, hein? Vamos ver se tem mais missões aqui. Colete as cópias do mapa mental.
Bom, eu acho que aqui fizemos tudo, né? O restante deve ser lá nas terras áridas. Vamos ver se ela tem mais alguma coisa pra vender. Eu acho que não. Roxanne. Anjo. Eu não vim aqui por... Não. É, não tem mais nada. Eu gosto. Melhor parte. Essa Roxanne é meio tarada, né? Bom, beleza. Vamos lá, então. Vamos lá pras terras áridas. Uma coisa aqui na parede? Agora sim, vamos lá, minha gente. Peguei a missão com ele? Anjo, você vai precisar de boas informações para agir fora de Zion. E? Sabia que tem alguém na cidade que vende informações? Acho já que comprei tudo. Você ver ela, mesmo com aquela personalidade. Eu já comprei todas as informações de lá. Será que é... Eu vou ir, mano. Eu vou ir porque eu acredito que tenha habilitado alguma coisa específica. Vamos ver. Roxanne. É claro. O que faz um anjo tio agrada? É, me lasquei. Não tem nada aqui. Eu gostei. Ser melhor para... Caramba, hein? Vamos lá. Aqui agora a gente consegue ir para as terras áridas. Sem nenhuma interrupção? Agora o drone, ele demora um pouquinho de mais tempo. Ó, tem coisa aqui, hein? Desce aí, vamos ver. O que será que tem aqui? De bom pra nós. Ah! Quase caí. Ó, bastante... Bastante itens bons aí pra nós. Oi, tem mais coisa aqui embaixo? Não. Não, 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 pera lá. Pera aí, minha filha, solta aí. Toma. Isso aqui no chão, não pega? Ah, é munição, mas já tá cheio. Aí ela não pega. Entendi. É que eu vi esse negócio aqui no chão, ó, amarelo. Eu achei que ela fosse se pendurar. Ah, mas tem... Caraca, que é isso, gente? Ui, onde tinha uma latinha? Nossa, mano. Lily, o que é essa coisa? Ai, ela é tão estranha. Ah, é uma lata. No passado, ela continha soluções eletrolíticas. Uma lata? Eu gostei. É. Dá pra ler diversos dados aqui. Não é muito, mas... Consigo sentir rastros de lembranças nela. Tá descrevendo ou anunciando uma solução com eletrólitos. É engraçado ver você interessada num objeto antigo. Até que elas são bonitas, mas se você tá tão preocupada, eu posso criar um armário pra guardar elas. Tá bom. É, legal. Se não for um problema pra você... Ah, isso é tranquilo pra inigualável Lily Artemis.
Eu vou cuidar disso agora. Vamos fazer uma coleção. É legal. Obrigada, Lily. Interessante, gostei. E legal os diálogos com ela também. Vou tomar um banho aqui antes. Nem sei se tem algum inimigo aqui, já vai. Tô louco, não tem nada aqui, pô. Uma lagoa de boa aqui. É, não tem nada na lagoa. Pelo menos não agora. Ok, vamos lá. Nessas partes aqui. Vamos avançar. As areias solitárias e planas vão bem longe. Esse é o maior território que eu já vi na minha vida. Mas o perigo espreita em cada canto. Cuidado onde pisa. Se tropeçar, pode acabar caindo nos braços da morte. Beleza. Eu inseri as coordenadas de Altez Levoar. Vamos lá. Da hora, mano. Terras áridas. Chegamos, minha gente. Já vamos ativar esse acampamento. Já tem um robozinho ali. O acampamento não tem energia. Hã? Vou ver. Parece que uma boa parte da energia do acampamento é fornecida por áreas próximas. Acho que a rede de abastecimento tá com problema. O que a gente faz agora? Ah, isso vai ser complicado. Perto de Zion tem uma torre solar que atende links de energia até locais próximos. Nossa. Parece que a torre pode estar com um problema. A gente vai ter que verificar. Ok. Ah, tem um robozinho ali. Zion 2, ó. As informações aqui, galera. Tem caminho pra cá? Pra lá. Grandalhão ali, hein? Tentar pegar ele de costa. Olha lá, virou. Toma. Javaliço. Duro de javali. Terra infértil. Eita. Bicho dentro das caixas. Vamos testar aqui, ó. Funciona bem. Musiquinha boa.
Caraca, deu um dash ali, não? Eita. Resignação do cidadão 439. Veja com muita atenção. Não há esperança para este lugar. Só resta dor e morte. É o fim da terra. Ganhamos um ponto ali de habilidade. O caminho correto acho que é esse aqui mesmo que eu tô fazendo. Mas tem um caminho ali para a esquerda. Ó, legal que ela dá um dash, né? Correndo, ó. Não sei se foi alguma habilidade que eu ativei. Só sei que, ó. A corridinha é boa. Corre bastante, aliás. Dá por trás assim, ó. E creu. Aí, ó. Mais aqui. É, mas aqui não dá pra interagir com eles ali. Boa, mais recursos. Dinheirinho. É, aqui acho que era só isso mesmo. Porque ali do outro lado, acho que eu não consigo passar. Tem um buraco ali, ó. É os canyon. Tá, beleza. Vamos voltar. Último scan aqui. Subir aqui. Dá, mas parece não ter nada, né? Vou voltar. Corre rapidinho. Vou tentar pegar aquele grandão de novo aqui, ó, por trás, ó. Aê. Aqui tinha esses itens, né, para coletar. Agora vamos seguir aqui por baixo. Esse caminho aqui, ó, tem dois inimigos aqui. Porque estão... estão bem de frente. Tem um robô lá também. Acho que eu vou enfrentar eles, hein. Mais um corpo aqui. Desespero do coletor 248. Minha perna, meus músculos não me obedecem. Eu posso continuar, não estou longe de Zion. Droga, não sinto minhas pernas. Eu não quero morrer, tenho medo. Então aqui foi os dados aqui do... carinha. Ah!
Forte, hein? Tá defendendo? Uia! Tem outro bicho ali também, ó. É estranho, hein? Vamos lá. Cópia de mapa mental. Consegui... Ai, não, não cai, não. Consegui um, né? Da missão. E a gente desbloqueia uma viagem rápida. Ah, não posso usar porque tá sem energia o lugar aqui, né? Mas beleza. É... Mas a missão eu não acho que é pra cá, não, né? Mas... O lugar tá meio estranho, hein? Meio suspeito. Eita! Calma! Cortei? Ai, meu Deus, eu morri. Dois. Ah, e olha quem apareceu. Quem eu não queria. Eita, meu Deus, mas que lugar é esse? Meu Deus. Calma, calma, calma. Mata esse. Vai, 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 bate nele, bate nele. É. Mano, batalha tensa aqui. Tô doido. Peguei bastante XP aqui. Jogo bem bom aqui, hein? Usou espinha tipo intacto. Eita, vamos ver? Ah, é uma nova aqui, ó. Aqui, ó. Taxa de crítico aumenta em 9%. Eu não vou pôr ainda, porque essa aqui aumenta o nosso dano, né? Então, nosso ataque e tudo mais. Mas deixa ela aí por enquanto, né? Deixa guardada comigo. Então aqui acho que não tem mais nada, né? Eu não sei, tipo, vai, ó, vem aqui nos... É... Ah, tem um mapa, mano. Tem mapinha agora, ó. Eu achei que não ia ter mapa nos lugares externos, mas tem. Enfim, é... Equipamento, não, não é aqui. Mochila.
itens utilizáveis. Aí eu tenho mais esse aqui. Como é que eu coloco ele lá no meu negocinho lá? Pra usar, entendeu? Tá vendo? Eu não consigo mexer. Ó, tem um 9 armazenado. Disponível 0. Aí eu não entendi como funciona. Pra eu colocar ele aqui, tá vendo? Aqui, ó. Não sei tá como... Não sei como funciona isso. Mas enfim, vamos lá. Se souberem, deixem nos comentários aí. Não sei se é só no acampamento que eu posso reabastecer. É forte, hein? Mais fortinho. O lugar é grande aqui, hein? Lugar pra explorar, pô. Tentar pegar esse aqui. Queria pegar esse grandalhão aí, ó. Aí. Ele deve dar um trabalhão, né? Eita! Morreu, morreu. Memória do coletor 131. Não podemos parar. Não tem nada para a gente aqui além da morte. Precisamos chegar em Zion antes que amanheça lá fora. Merda, o sol está nascendo. Vamos correr, rápido. Ok, nadinha por cá. Bora. Eita! Fiz, meu. Relatório da Sentinela 82. Já faz 42 dias desde que a jornada ao elevador orbital começou. Ele parece estar bem na nossa frente, mas não o alcançamos. Eu quero ir para o espaço também. Vamos ver o que tem aqui. Um poste. Tem outro mini acampamento aqui também. Mas ele não deve estar. O que é isso aqui? Não é acampamento, não. Latinha? É. Bom. 9 latinhas encontradas.
Esse scanner aqui é muito bom. Dinheirinho ali. Vou tentar pegar esse grandão por trás de novo. Aí. Bastante recursos. Uma coisa aqui do lado, não, aqui embaixo também não. Ah, vamos nessa missão aqui. É a verdinha. Tem que, pra mim, tá meio tudo verde ali. Dizendo que é pra cá. Será que eu deixei pra trás? Acho que é pra lá, ó. É. Ali. Eita, o inimigo tá brinca de bola. Ele me viu lá de trás. Olha lá. Os bichinhos. Engraçado. Caramba. Oi. Consolação da Sentinela 78. Cale-se, idiota. Eu disse que não preciso que a Mãe Esfera só fique parada e assista enquanto morro. Apenas fique ao meu lado. Não quero que a Mãe Esfera... Não quero Mãe Esfera, quero você. Você aqui, a morte não me assusta mais. Surpresa. Tá, aqui eu acho que não vai funcionar, né? Ali, ó, o item que a gente precisa. Os únicos seres vivos aqui são os nativos. Não parece decepcionado. Foi uma catástrofe que a própria humanidade causou. Aquele grandão de costas de novo, hein?
Acho que não vai ativar. Não. Pegar o bichinho por trás ali, mas tá difícil. É. Apareceu mais um aqui? Conselho do Coletor 160. Você não é covarde, não fale assim de você. Se eu disser isso mais uma vez, vou te dar uma surra. Decisão do Coletor 102. Não se culpe. Você não se torna um coletor do dia para a noite. Vigor, infiltração, sobrevivência, ecologia, terreno, táticas e muito mais. Muita coisa que um coletor precisa saber para sobreviver lá fora. Observe e aprenda. Ó, já estamos com 3 pontos ali de habilidade para usar. Mas eu vou... Precisa restaurar a... Veja alguma... Não, aqui não. Precisa restaurar a energia, né? Qual missão que é pra restaurar a energia aqui? Isso aqui, ó. A da estrela aqui, ó. Vamos voltar. Eita, calma lá. A gente tem que dar a volta por ali. Por aqui. Ah, não tem saída. Posso correr pela parede? Correr pela parede? Aproximar-se de uma parede marcada permite que você corra por ela. Pressione X enquanto está correndo em uma parede para saltar. Caraca, mano. Da hora, hein? Explosão braba aqui. Vamos ver se eu consigo fazer aqui, vamos ver. Calma. Ó. Nossa, que movimentos. Quase tão bons quanto os meus. Deve ser o drone, não você. Gostou dos movimentos daí, viu? Ô, Aida. Tem nada aqui em cima? Escondido? Opa, achei uma passagem meio que secreta aqui, parece, hein? Não, pera lá, vamos. Não. Nossa, ele não alcança, pô. Será que tem alguma habilidade que eu ainda não sei? Porque com o dash ele não alcançou ali. Nossa, minha vida ficou tudo por... Nossa, mano.
É, eu acho que aqui, esse lugar... Certo, não. Mas não agora, né? Planícies da Sucata. Cadê aquela... Torre. Duro que aqui eu não posso salvar, né? Tá tudo desligado, esses acampamentos. Esse é o lugar que o Cassim falou? É, sim. E tá cheio de todo tipo de porcaria. O único problema é que é grande demais. Enfim, vamos começar. Tá. Tesoura, secador... Chapinha. Tem uns inimigos diferenciados aqui. Eita, toma lá. Esse inimigo é forte, pô. Tem um robozinho ali trabalhando. Ah, tá. Eu vou alcançar aqui, né? Cada. Localizei a moto. Certo. Ela deve ter deixado pra trás quando fugiu. E parece que os drones já fizeram a limpa. Não tem mais o que fazer. Eita, coitada, vai ficar sem moto. Malas geralmente são usadas por coletores. Acho que isso aqui é da Kaia. Bom saber. Beleza. Vamos levar de volta. Vamos voltar pra lá já, galera? Que aí eu consigo salvar o jogo, né? Eu tô nesse lugar aqui. Tudo bem que os inimigos vai tudo resetar. Mas depois a gente continua explorando com mais calma, né? Dessa vez. A mala. Kaia, essa é a mala, né? Não dá pra salvar a moto. Tá muito danificada. Ah, tá tudo bem. A mala é bem mais importante pra mim. É que ela era da minha irmã. Quando eu perdi a mala, eu não sabia o que fazer. Eu achei que nunca mais fosse ver ela. Eu não acredito que você achou. Você é incrível, Anjo. Não foi nada. Sei que você vai me ajudar depois também. Se precisar de ajuda, me avisa. Sim, Anjo. Aí, boa. Caraca, bastante coisa, hein? A gente pegou ali. Olha a nossa recompensa. Kaia, sua loja é o Ferro Velho das Irmãs? Ah, você viu a placa? Bom, não é mais. Mas eu não posso simplesmente mudar o nome.
Não, eu... Perdão. Não pensei no que eu disse. Tudo bem. A minha irmã, ela tá viva por aí. Eu sei que tá. Ela vai voltar. Eu tenho fé. Afinidade. Você pode fazer amizade com comerciantes se utilizar as lojas deles com frequência. Conforme a sua afinidade com eles cresce, novos itens são desbloqueados para venda. Se sua afinidade for alta o suficiente, alguns comerciantes poderão te contar os segredos deles. Caraca, legal. Revive no mesmo lugar quando morre em combate. Mais um desses. Mapa mental? Tá precisando de um, né? Se não me engano. Tá, aqui é material pra construção, né? Nanotrajes, hein? Já vou comprar 99 dele. Isso aqui pra nanotrajes também. R$2.000. Ó, vamos pro nível 2. Novos produtos adicionados. Você possui as condições para ouvir. Anjo, você sempre pode vir me visitar se quiser conversar. Talvez eu tenha alguma coisa interessante pra contar pra você. Deixa eu comprar brinquinho aqui pra. Pra ela. Vai, equipa aí. Eu não sei se isso aqui altera no status do personagem. Mina inteligente. Acho que eu vou comprar mais 99 desse aqui, ó. Itens de missão, utilizáveis, materiais, componente, personalizar. Tchau, anjo. Obrigada de novo por comprar no ferro velho das irmãs. Desbloqueou algum diálogo com ela, será? Até a próxima, Kaia. Vamos ver. Olá, anjo. Os negócios têm andado bem melhor, graças a você. Se a minha irmã estivesse aqui, eu teria muito mais coisas no estoque. Sei como é. Tem alguém que é como uma irmã pra mim. Sua irmã parece uma mulher de negócios inteligente. O nome da minha irmã é Kara. Kara. Ela Kara. É forte e decidida. Então eu acho que ela tá por aí. Em algum lugar. Ela tem que tá. Ah, beleza, conseguimos um pouquinho de conversa. Obrigada e afinidade com ela. Comprar no ferro velho das irmãs. Bom, obrigada pela ajuda. Okay. Até a próxima, Kaia. Entregue as peças para Lily. Tem uma viagem rápida aqui? A gente não consegue abrir isso aqui ainda, né? Vamos ver. Não, ainda não. Depois, galera, eu vou jogar em off só pra farmar mais dinheiro, entendeu? Aqui é uma boa área aberta pra gente farmar dinheirinho e recursos. Então, em off, eu vou só andar onde eu já andei. Eu não vou avançar na história, nem nada. Só vou coletar recurso, dinheirinho. No próximo episódio, a gente já tá com estocado mais coisa. Porque a gente consegue ir nas lojinhas e comprar à vontade, né? Sem restrições e tudo mais. Conversei com esse cara já? Quem? Um anjo de verdade? Sobre eles eu só ouvi boatos. Não tem nada a ver comigo. Você pode ir embora. Eu não tenho nada pra te vender. Ok, eu não tenho nada pra você também.
Ah, preciso de uma célula de fusão ali. Tá. Vamos lá na... na missão. Onde que é mesmo, mano? Perdido. Tá, a gente não coletou os itens dele ainda. Deixa eu mudar o nosso penteado. Ah, mas cadê? Ali, pra lá. Às vezes eu fico meio perdido aqui. Vamos só entregar a missão pra ela? Vê se ela criou também a estante de latinhas da nossa coleção, né? Será que ela fez? Eu também quero ir para as terras áridas. Lily, os preparos estão feitos. Beleza, já podemos ir. Você se importa de trazer a paciente para cá enquanto eu me preparo? Pode deixar. Tudo o que eu pude. Não ficou perfeito, mas o estado da paciente está muito melhor. Isso é uma história de amor? Você tá aí? Eu posso te sentir. Enya, você tá bem? Enya. Sim, suas mãos, elas são quentes. Fazia tanto tempo. Enya. Eve. Meus sentidos estão voltando. Você me ajudou. Queria retribuir sua gentileza, mas não tenho nada pra oferecer. A única coisa que eu tenho é a minha música. Pode ser. Sua canção é o bastante. Aliás, devia agradecer a Lily, não a mim. Foi ela quem realmente ajudou. Aí, deu bom. A gente tá com 8 pontos de experiência. Ganhamos mais uns itens ali. E... depois a gente visita ela lá. Ah, aqui, ó. Ela fez, mano. Ah, Eve, você trouxe a lata? Porque eu já preparei tudinho pra ela. Preparou o quê? Vá lá. Eu peguei umas coisas que eu achei por aí e montei um armário. Eu acho que vai ser bom guardar as latas aqui. Armazenamento e exibição ao mesmo tempo? Interessante. Né? Eu te disse. Lily Artemis sempre resolve o problema. As que eu peguei já estão ali, já. Primeira recompensa. Mais poções, boa. Aí, ó, que legal. Aí aqui as nossas recompensas. Eita lasqueira. Nossa, tem que coletar todas pra pegar esse traje top, mano. Ah, eu quero. Pérola negra. Caraca, que traje bonito, hein? Sem censura, galera. Aí, ó. Nossa. Muito massa, muito massa. Eu vou... agora mais um motivo pra ficar atrás dessas latas aí, pô. Legal. Muito bom. Eu acho que eu nem vou usar meus pontos de habilidade, galera. Porque eu tô esperando a gente desbloquear outras opções ali. Tipo aqui, ó. Tem dois bloqueados. Então eu vou guardar um pouquinho dos meus pontos pra utilizar nessas categorias aqui. Que vai ser bem interessante, né?
Dá pra usar bastante aqui ainda nas outras, mas eu vou guardar um pouquinho. A nossa lojinha... Ó, agora a gente já consegue deixar 4 ali. Granada de choque. Deixa eu comprar uma ali. Agora a gente descansa, restaura tudo, salva o game. Tudo bonitinho, tudo carregado. Ó, aqui os brincos que a gente comprou. É um acessório que pode ser usado nas orelhas. São lágrimas derramadas pelo sol, tão brilhantes e simples. Isso aqui acho que é mais estética, né, galera? Não... Argolas decoradas com milhares de escamas monomoleculares de cor turquesa. São leves e lindas. E luz de fusão. Um acessório que pode ser usado nas orelhas. A luz intensa da célula de fusão para suas orelhas. Aí, ó. Bonito, né? Os brinquinhos aí. Esse aqui é o mais simplesinho. Vou deixar a luz de fusão aí. É... Traje para ela não tem. Para ele também não tem. Não temos ainda um óculos. Os nossos trajes, por enquanto, são esses. Aqui não desbloqueamos. Mais alguma coisa nova aqui? Não. Então é isso, galera. Vamos encerrar mais um episódio aqui de Stellar Blade. Espero que vocês tenham gostado. Muitíssimo obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo até aqui. Ficando por aqui. Um bom jogo a todos. Até a próxima. Tchau, tchau.